aí pessoal, beleza? Dando uma esquentada no clássico aqui, ó. Os desafios aí de manter os carros aí funcionando, né? Que dá conta de dar uma voltinha em todo mundo. Eu optei por não desligar a bateria por conta do problema do motor de arranque aqui do Passatão. Então ficou cravado o compromisso aí de todo dia quando eu chegar do trabalho, se eu não conseguir dar uma voltinha aqui, seja no quarteirão, pelo menos dar uma esquentada no carro. Então, bora lá. Pegou aqui, sem dificuldade. Agora é dar uma voltinha rapidinha aqui no quarteirão. Ver como é que tá o combustível aqui. Tá pra baixo de 1/4 aí, né? Bora lá. Isso aí, pessoal. Então, dando uma voltinha aqui, parando na praça que eu costumo sempre parar aqui, já que o carro tá com problema na parte do motor de arranque. Então, deixei a bateria conectada e fico com esse servicinho aí de sempre que chegar ou dar uma voltinha ou esquentar o carro na garagem, né? Então, como a gente gosta bastante, optei por dar a volta, dar uma voltinha aqui no quarteirão, né? Bora lá. Então, vou pegar um Corseta agora, dar uma voltinha nele também para não dar problema de arriar a bateria, né? Bora lá. É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Eu acho que mecanicamente, sabe? Tem assim, tá perto de deixar esse carro aqui legal, sabe? A parte da suspensão, logicamente, trabalhar a parte do freio. Cara, deixar ele mais durinho. Ele tá bem legal de andar, sabia? Bem legal. Assim, logicamente que tem bastante coisa, né, pra fazer, mas a gente tá no caminho aí. A gente mecanicamente não tá fácil também não, mas também não tá também, o monstro não é tão feio quanto aparenta, né? Tava sentindo as impressões aqui dele nas voltas, nas saídas que eu venho dando aí, né? Deixa de ser um exercício aqui pra ele, né? Então não é tão feio quanto parece. O monstro, né? Então dá pra gente tá organizando ele, sim. Pois é trabalho assim mecânico, né? A gente precisa fazer. Tem as coisas pra fazer, mas um talento na mecânica dele a gente consegue deixar ele legal, sim. Vamos trabalhar aí pra isso. Agora vamos dar uma voltinha no Corsa ali. Bom, pessoal, é isso aí. Dando uma voltinha agora com o Corsa aqui. No caso aqui a bateria fica descarregando, né? Quando fica muito tempo ligado. Mas tá com um barulho muito feio do lado direito aqui, que acho que é aquele problema nosso lá que a gente tem que arrumar ali do morcegão, né? Mas tá arranjando ali, passa no buraco, fica arranjando. Mas é isso aí. Acaba sendo um exercício nosso diário aí pra poder deixar a bateria aqui carregando sempre. E no caso do Passat lá,
Mantém por conta do... até a gente resolver o problema lá do motor de arranque, né? É isso aí. Então, vamos nessa aí. Vamos ver se faz o barulho aqui, ó. Cara, tá chato, hein? Barulhinho do lado direito. Ó, tá vendo? Arranjando bastante. Olha. Não tava assim, eu andei com ele ontem. E ele não faz o barulhinho que você sente aqui no volante, assim, tipo um vibrar, mas esse barulho aqui rangendo não tava, não. Eita. Vamos lá, né? Sabe que eu gostei desse exercício? Vou passar nesse buraco aqui pra ver como é que faz aqui, né? Agora não fez nada. Eu comecei a gravar e a mostrar pra vocês, já tá fazendo, mas tava maior agora. Vamos lá. É isso aí, turma. Aí a bateria fica carregada. Mantém dando conta de andar nas carangas aí. Hoje eu vi um Classic bem legal. Agora na hora que eu tava vindo do trabalho ali, vi que o carro tá com a suspensão legalzinha assim, passa com aquela um negocinho assim, tipo passa nos buracos, você vê que tá amortecendo legal assim, visual, né? Ó. Nossa, tá chato, vou passar nessa lombada aqui, vamos ver como. Vou passar rápido até ela. Você sente assim, dá uma volta em um, volta no outro, você sente a diferença dos carros, né? O motor dá com um pouco mais de força, mas esse aqui tá liso também, né? Nossa, cara, tá incomodando, hein? Mas vamos lá. São os desafios aí, né? Aí, turma, arrumar as coisas agora que amanhã tem mais trabalho, né? Pai permitindo, obviamente. Chegamos aqui, vamos entrar certinho. Agora descobri esse barulho chato aqui que tá do lado direito, né? Vamos ver se eu dou uma chacoalhada aqui na frente e se eu consigo ver, se eu consigo perceber alguma coisa. Um barulho, cara. Tá parecendo vindo aqui parecendo alguma coisa solta. Nossa, que chato, hein, meu? Vamos ver, né? O que pega aí? Bom, andou, a bateria carregou, né? Até acertei o relógio aqui, ó. Deixa a bateria ligada, né? É melhor. Fiquei intrigado agora, encucado com esse negócio aqui desse barulho. Vamos ver. Vamos ver aqui. O barulho vem daqui, ó. Mas agora não tá fazendo. Ó. Ó.
tá fazendo não. Um barulhinho aqui. Oi, filha. Gravando aqui. É isso aí. Bom, depois a gente resolve isso aí. Belezinha? Então é isso aí. Voltinha de carro aí pra manter a galera toda em funcionalidade aí, né? Abraço aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, me dá uma força. Tamo junto, valeu.